mano. Hoje, começando mais um vídeo de vocês. Aqui, mano. Mulher, rapaziada, aqui no meio da minha lente, meu Deus! Nossa senhora! Meu Deus, peraí! Bom, agora pra limpar é o seguinte, gente. Eu acabei de acordar, tá ligado? Tô até rouquinho, sabe quando você acaba de acordar e não tem voz? Então, gente, a minha irmã dormiu aqui em casa hoje, tá ligado? Mano, quem me conhece sabe, quem me acompanha no Instagram sabe que eu já acordei a minha irmã, mano, diversas vezes com água enquanto ela dormia. E hoje ela dormiu aqui em casa, eu não vou fazer diferente. Eu saí aqui fora do meu quarto, peguei as arminhas de água, mano. E eu vou acordar ela e ela vai ficar muito brava, muito, mano. Sabe por quê? Ela odeia que eu faça isso. Eu faço isso, gente, sempre sem gravar, tá ligado? É uma zoeira que eu e minha irmã tem desde criança. Hoje eu vou colocar a câmera escondida e vocês vão ver a reação real dela, tá ligado? Ela vai ficar muito brava. Você tá louco? Ela fica muito, ela fica tipo com ódio de mim, tá ligado? Bom, rapaziada, essa arma já tá aqui. Eu vou posicionar a câmera pra tipo ficar normalzinho, tá ligado? Tá dormindo ali. Boa, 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 boa. Bom dia! Bom dia! Nossa, velho, eu vou matar você, juro por Deus. Chega, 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 chega. Bom dia! Muito bom dia! Bom dia, Titinha! Ah! Chega! Bom dia! Dormiu bem? Sabe que horas são? Não importa, vai dormir. Não, não vai dormir não, sabe por quê? Eu tenho duas. Ah, meu Deus! Chega, chega! Chega! Vai no banheiro, vai, vai, vai tomar banho, vai acordando! Molhei minha cama toda. Tita. Bom dia. Tô gravando. Para, irmão. Nossa, velho. Não acredito que você fez isso. Olha o meu estado. Eu tomo banho ontem à noite. Eu tomo banho. Mas você tomou banho ontem à noite. É. Cada dia você tem que tomar um banho. Meu Deus, você tá parecendo um cachorro molhado. É, olha mesmo, isso. Mano, molhou muito. Essa arminha molha bastante? Molha. Ai, meu, eu te odeio, velho. Te odeio, tava sonhando. Sonhei tão gostoso. Aí você não acorda. Você sonhou como? Tipo, que tava na chuva? É, na chuva. Chuva boa, mas não essa chuva aí. Rapaziada, hoje tá chovendo. Olha aqui. Ó, rapaziadinha, tá chovendo aqui em Londrina hoje. Um diazinho gostoso pra ficar dormindo, tá ligado? Até meio-dia. A minha irmã pensativa. Tururu, tururu. Sabia que hoje é aniversário da mãe? Eu sei, já mandei mensagem pra ela. Mandou mensagem? Como que você tava dormindo? Mas eu mandei quando foi antes de dormir. Ah, antes de dormir você mandou? É.
Então vamos, vai, se troca, né? Vai almoçar com ela hoje. Tchau. Rapaziada do céu, mano. Eu molhei toda a minha cama. Mostra o celular da minha irmã todo molhado. Olha isso. Mano, eu molhei muito a minha cama. Olha o meu espelho. Olha isso. Rapaziada do céu. Bom, minha irmã já começou a tomar banho. Ô, Tita! Oi! Você tem roupa aqui ou você quer uma? Ah, então tá. Você pegou a toalha? Então tá bom, então. Rapaziada, eu vou arrumar tudo isso aqui, essa bagunça que eu fiz. E na hora que a gente tiver prestes a sair, eu quero ver o que ela vai falar. Deixa ela tomar banho, mano. Realmente, ela acabou de acordar e, tipo, levou muita água, tá ligado? Mano, é muito chato você acordar assim, mano. Sei que tem alguma coisa com água. Tenta acordar um amigo seu, tá ligado? Acorda os seus pais. Vamos ver se eles vão ficar bravos. Só que não fala que eu que falei, tá ligado? Mas, mano, vamos fazer um desafio de verdade. Pega uma coisa que tenha água. Pode ser uma bexiga com água. Mano, pode ser um copo de água. Mano, vai da sua imaginação, tá ligado? E acorda alguém com água. Pode ser meio bobo, tá ligado? Mas é muito, muito massa. A reação da pessoa, ela fica querendo te matar. A alegria dela, ela dura, tipo assim, até o infinito. Mas a raiva, ela chega, tipo, em um segundo, tá ligado? A raiva... A pessoa te acorda e fala, não, você não fez isso comigo, não. Você não fez isso comigo, não. Mano, você que namora, tá ligado? Faz com a sua namorada. Você que é menina e tem namorado, mano, faz com o seu namorado. Velho, eu quero que vocês me marquem lá no Instagram, vocês fazendo isso, mano. De verdade mesmo, porque é muito engraçado. Isso aqui que eu faço com a minha irmã, mano, eu faço sem gravar nada. Não é, Letícia? Nem tá ouvindo. Mas depois eu falo, mano. Daí na hora que vocês... Na hora que ela sair, na conversa. Tadá! Saiu do banho, a menina. Essa roupa. Tá bom, parei. Parei, parei. Parei. Tá, soltei. Letícia, fala pra rapaziada. Não, olha que tem outra. Ó, oh, você só tem essa roupa. Eu vou tomar outra. Eu vou tomar banho agora. Não, solta. Ó, oh, solta. Viu que tem duas agora? É pra nunca, tipo, ficar sozinho, tá ligado? Tipo, nunca ninguém consegue pegar desprevenido. Ó, seguinte, Tita. Ó, deixa eu falar. A gente não fazia isso com o outro, tipo, desde pequeno? Sim. E, tipo, sem gravar, sem nada. Fazia sempre. Lá na casa da mãe. Que raiva isso. Sério. Nossa, que raiva que eu tenho. Você não vai pentear esse cabelo, não? Esse ninho de cobra seu aí? Ai, que você não tem escova, que você não tem cabelo. É verdade, a Nath pegou, verdade. Não! Ó, eu tô indo tomar banho. Eu tô indo tomar banho. Eu tô indo. Se você me pegar na saída, você tá ligado, né? Demorou? Então fala tchau pra rapaziadinha. Não. Ó. Tá bom, beijo, galera. Vai com Deus. Deixa eu tomar banho. Parei! Então é isso, gente, ó. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Então é isso, rapaziadinha. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. E, mano, nesse vídeo aqui agora, deixa os parabéns pra minha mãe, mano, que hoje é aniversário dela. Mano, não deixa os parabéns pra mãe? Eu já deixei já, e você? É, eu também. Mãe, gente, deixa, né? Mano, deixa aí nos comentários um parabéns pra minha mãe, que é aniversário dela. E eu tô vendo, mano, uma coisa muito massa. Que tomara que dê certo, mano. Que é a casa nova da minha mãe, tá ligado? Tô começando a ver e vai ser muito massa se isso der certo. Então, mandem energias positivas, tá ligado? Eu tô dando um spoiler do que eu tô indo ver hoje com a minha mãe, tá ligado? A gente vai almoçar e eu vou começar a ver umas casas pra minha mãe morar. E ela não sabe de nada, então, mano... Já foi, hein? Ele... Olha, olha! Não, parou. Não, parou. Não, parou. Parou. Parou, tô indo. Sua mãe é uma santa, mas é uma filha da puta. Ai! Olha que menina. Molhou tudo. Mano, que água chata. Nossa, molha muito. Então é isso, gente. Eu vou deixar... Sai! Ah! Então é isso. Deixa o vídeo por aqui. Valeu. Falou.